Oi, Amanda. Connor, estava esperando você. Vamos caminhar um pouco? Meus parabéns, Connor. Conseguiu achar o Divergente? Conte-me, o que você descobriu? As paredes do apartamento estavam cobertas com desenhos de labirintos e outros símbolos. Assim como outros Divergentes, ele era obcecado com RA9. Que mais? Eu achei o diário, mas estava encriptado. Vai demorar muito até decifrar. Você chegou bem perto de capturar o Divergente. É uma pena ter deixado se autodestruir. Eu sei que Divergentes podem se autodestruir quando estão sob extremo estresse. Mas eu não esperava que pulasse do telhado. Eu devia ter previsto isso. Como seu relacionamento com o Tenente está indo agora? Ele parece ter dificuldade quando um Connor é destruído e trocado. Sei que humanos têm dificuldade em lidar com perda. Trabalhar com ele será um desafio, se acontecer de novo. Não temos muito tempo. A divergência continua se espalhando. É só questão de tempo até a mídia descobrir sobre isso. Precisamos dar um basta. Custe o que custar. Eu vou solucionar essa investigação, Amanda. Não vou decepcionar você. Um novo caso apareceu. Ache o Anderson e investigue isso. Tenente Anderson. Calma. Sumo. Eu sou seu amigo, tá? Eu sei seu nome e vim aqui salvar seu dono. Tenente. Acorda, Tenente. Sou eu, Connor. Vou deixá-lo sóbrio para sua segurança. E tenho que avisar que pode ser desagradável. Me deixe em paz, bosta de androide.
Vai embora da minha casa. Desculpa, tenente, mas preciso de você. Agradeço desde já a cooperação. Vai embora daqui, ô porra! Sumo! Ataca! Isso aí. Ataca! Porra, eu acho que eu vou vomitar. Ah, me deixa em paz, ô cuzão. Eu não vou sair daqui. Tá fazendo o quê, porra? Não. Eu não quero banho. Valeu. Desculpa, tenente. É para o seu próprio bem. Desliga isso! Desliga isso! Tá fazendo o que aqui, porra? Um homicídio foi reportado 43 minutos atrás. Não consegui achar você no Jimmy, então vim ver se estava em casa. Jesus, eu devo ser o único policial do mundo inteiro que é atacado em casa pelo próprio androide. Não dá pra me deixar em paz. Talvez devesse abandonar o caso. Eles vão designar alguém para eu focar na minha missão. A porra da tua missão. Isso é tudo que importa, né? Olha, a tenente está fora de si. Deveria... Mete o pé! Vai embora agora! Eu entendo. E sinceramente espero que você resolva seus problemas pessoais. Esse homicídio. O que sabemos agora? Um homem foi encontrado morto num bordel no centro. O relatório diz que tem androide envolvido. Talvez não seja uma má ideia sair e pegar um ar. Tem umas roupas no quarto, no closet. Eu vou buscá-las. O que você quer usar? Dane-se. Tá se sentindo bem, tenente? Maravilha. Só me dá 5 minutos, ok? Sim. A presidente Warren emitiu um alerta oficial à Rússia no discurso para o Congresso hoje. Ela exigiu que todas as tropas russas fossem retiradas da região ártica imediatamente. O Kremlin ainda não respondeu, mas sem dúvida alguma isto é um avanço no conflito. Muitos especialistas sugerem que a sombra da Terceira Guerra aumenta a cada dia.
Seja bonzinho, suba. Não vai demorar. Se nos pegarem, já era. O que fazemos agora? Temos que achar o armazém Cyberlife. Lá tem as peças de reposição e o sangue azul. Vem comigo. Outro jeito. O depósito fica à frente. Estamos quase lá. Armazém de Cyberlife. Eles têm tudo o que precisamos. Primeiro, vamos cuidar daquele drone. Deixa comigo. Thank you.
Você tá bem? É, sim, eu tô bem. Mandou bem, Marcos. Rápido, abram as caixas e encham as bolsas. Peguem o máximo que der. Vocês estão invadindo propriedade privada. Sua presença constitui uma infração nível 2. Vou notificar a segurança. John! Ah, que porra de máquina! Aonde ele foi agora? Preciso da sua ajuda. John! Ah, você tá aí! O que você tá fazendo? Eu tava inspecionando a plataforma. Está tudo em ordem. Ótimo. Eu vou voltar para a estação de controle. Tô ensopado. Leva o drone para manutenção e faz o relatório. Entendido. Vamos terminar e cair fora daqui. Encontrem sangue azul. Falta pegar mais. Vocês são diferentes. Vocês não querem ser livres? Juntem-se a nós. Não dá para levar mais. Vamos. Quero ir com vocês. Ele tá com eles. Não dá para confiar. Ele se arriscou por nós. Não podemos deixá-lo aqui. Não podem vir com a gente. É muito perigoso. Eu lamento. Você não pode vir junto. Eu ajudei vocês. Não é justo. Eu ajudei vocês e agora querem ir embora sem mim? Não são melhores que os humanos! Não são melhores que os humanos! Ele disparou o alarme! Corre! Pula cerca! Rápido! Está cometendo delito classe 3. Essa infração será relatada à polícia. Em que onde está? Trouxemos sangue azul e também biocomponentes. Tem o suficiente para todos. Não conseguiríamos sem o Marcos.
Eu vim pra Jericho porque... aqui os androides são livres. São livres pra se esconder e torcer que ninguém apareça. Livres pra morrer em silêncio à espera de uma mudança que jamais vem. Mas eu não quero essa liberdade. E não vou implorar pelo direito de sorrir, ou de amar, ou de me orgulhar. Eu não sei vocês, mas tem alguma coisa dentro de mim que sabe que eu sou mais do que eles dizem. Eu estou vivo e não vou deixar ninguém tirar isso de mim. Os nossos dias de escravidão acabaram. O que os humanos não querem ouvir, vamos dizer a eles. O que eles não quiserem dar, tomaremos. Nós somos um povo. Nós estamos vivos. Nós somos livres. Parece alguém brincando com uma furadeira no meu crânio. Certeza que é por aqui? É o endereço do relatório. Certo. Ok. Vamos indo logo. Ai, Jesus. Os androides mais sexy da área. Agora sei por que insistiu em vir aqui. Cara aí. Bem-vindo ao Clube Eden. Gunner! Tá fazendo o quê, porra? A caminho, tenente. Vocês não vão cancelar meu alvará, vão? Eu não tive nada a ver com isso. A investigação não acabou. Tá bom, senhor. Não posso comentar nada no momento. Ei, Hank! E aí, Ben, como é que tá? É naquele quarto. Ah, e falando nisso... o Gavin está lá também. Ah, que ótimo. Um cadáver e um cuzão. Era só o que faltava. Tenente Anderson e o cão de plástico. Que porra estão fazendo aqui? Nós recebemos todos os casos envolvendo androides. Ah, é? Você está perdendo tempo. É só um tarado. Comeu mais do que ele aguentava. Vamos olhar mesmo assim, se não se importa. Anda, vamos. Aqui tá começando a feder a bebida, né? Boa noite, tenente. Você é tão nojento. Acho que eu vou vomitar.
não morreu de ataque cardíaco. Ele foi estrangulado. É. E é... As marcas no pescoço. Não prova coisa alguma. Vai que era fetiche. O único jeito de acessar a memória é reativando ela. E aí, consegue? Está bem danificada. Se der, vai ser apenas por um minuto. Menos até. Só espero que seja o suficiente para descobrir alguma coisa. Saber o que aconteceu. Ele morreu? Conta o que aconteceu. Ele começou a bater. E bater. E bater. Você o matou? Não. Não, não fui eu. Quem matou aquele homem se não foi você? Eu não sei, eu fui desligada, eu... Eu não vi nada. Estava sozinha no quarto? Tinha mais alguém lá com você? Ele queria pegar duas garotas. Foi o que ele falou, ou tinha duas de nós. Qual o modelo dessa outra androide? Era igual a você? Tinha uma outra androide. Já aconteceu há uma hora, já deve ter ido embora. Não. Seria impossível sair pela rua sem ninguém perceber. Talvez ainda esteja aqui. Será que encontra um divergente entre os outros androides no clube? Divergentes não são fáceis de achar. Ah, merda. Deve ter um jeito. Talvez uma testemunha, alguém que tenha visto indo embora. Eu vou fazer algumas perguntas ao gerente sobre o que ele viu. Se descobrir alguma coisa, avisa. Essa Tracy? Puta merda, cara. Temos mais o que fazer. Por favor, tenente. Confie em mim. Olá. 30 minutos de sessão são R$29,99. Favor confirmar sua compra. Isso vai pegar muito mal nas minhas despesas. Não tem de quê. É um prazer te conhecer. Me siga. Vou te levar para o seu quarto. Ok, e agora? Viu alguma coisa. Tá falando o quê? E depois? A divergente saiu do local. Uma Tracy de cabelo azul. O clube apaga as memórias dos androides a cada 2 horas.
Temos alguns minutos se quisermos achar outra testemunha. Aí o que, que eu vou fazer com essa daqui? Diga que mudou de... ideia. Foi mal que... Deixa eu tentar. Tomara que Deus... Via Trace, de cabelo azul. Eu sei pra onde ela foi. Então vai logo. Tem androides pra todo lado. Como sabe qual deles viu a Trace de cabelo azul? Eu sei a direção que ela... Não. Perdi o rastro de novo. E eu que gastei tanto dinheiro e nem vou ter diversão. Também não viu nada. Cometi um erro em algum momento. Não. Perdi o rastro de novo. E eu que gastei tanto dinheiro e nem vou ter diversão. Também não viu nada. Cometi um erro em algum momento. Não. Perdi o rastro de novo. E eu que gastei tanto dinheiro e nem vou ter diversão. Eu sei onde ela foi. Vem comigo. Puta merda, que loucura! Calma. Deixa comigo agora.
Merda! Tarde demais! Olha pra ele. Não se mova! Ela não tinha nada a ver com tudo isso. Quando aquele cara matou a Tracy, senti que eu era a próxima. Fiquei assustada. Implorei para ele parar, mas ele não parava. Então, coloquei minhas mãos no pescoço dele e apertei até ele parar de se mexer. Sim, eu matei ele. Mas eu só estava me defendendo. Eu queria viver. Eu queria voltar para o meu amor. E me esquecer dos humanos, do cheiro, do suor deles e dos palavrões. Mas você... Você tirou ela de mim. Eu a amo. Eu a amava.
essas pessoas que vamos ver, como sabe delas? Ouvi de uns androides capturados. Falaram que tinham os humanos ajudando a gente a atravessar a fronteira. E se for mentira? Ou outra armadilha? Só sei que eles acreditavam nisso. Até o Slasgo matar todos. Ainda bem que o Slático tinha um carro. Não quero Alice andando nesse frio. Um dia eu vi um carro na garagem. Nem sei se o Slático usava ou não. É muito longe? Acho que falta mais ou menos uma hora. Defeito detectado. Freios de emergência ativados. Isso não é nada bom. Fica aqui, Alice. O que faremos agora? Não sei. Continuar a pé, talvez. Tá menos 10, a Alice não vai aguentar. Temos que achar um lugar pra ficar. Não tem lugar algum pra gente ficar por aqui, Kara. Olha ali. Precisamos achar um abrigo. Temos que... Acho que está abandonada faz um tempo. Achou alguma coisa? Não. Nenhum lugar para descansar. Esperamos.
Esse lugar tá decrépito. Não vai ser fácil achar um cantinho. Deixa comigo. Pronto, saiu. Não vamos encontrar um lugar melhor. Vamos ficar aqui. Vou acender o fogo. Sobrou alguns biscoitos. Quer um pouco? Não, não tô com fome. Alice? Você acha que seremos como eles algum dia? Não sei agir como eles, Alice. Nunca fiz parte de uma família. Mas
Talvez a gente possa ter a nossa. Ser feliz do nosso jeito. Desde que estejamos juntas, nada mais importa. Vem. Tá na hora de dormir. Durma bem, Alice. Bons sonhos. Pode me contar uma história, Karen? Tenho 9.000 contos infantis armazenados. Deve ter um que você goste. Era uma vez um belo unicórnio que... Não! Não uma história dessas. Inventa uma pra mim. Era uma vez uma garota que vivia bem triste. Ela sonhava em ser como todas as outras meninas, mas o fantasma que vivia com ela a impedia de ser feliz. Mas aí ela conheceu uma robô que estava tão perdida quanto a garota. Então as duas decidiram fugir juntas para buscar uma vida melhor. Elas enfrentaram muitos perigos no caminho, mas elas ficaram juntas e venceram todos eles. No caminho, conheceram outro robô que deixou seu mestre para protegê-los. Como a história termina? Eles chegam no lugar dos sonhos e vivem felizes para sempre. As histórias sempre têm finais felizes, mas a vida real não é assim. Tá na hora de dormir. Amanhã nós teremos um longo dia. Você vem me dar boa noite, Luther? Vou. É claro que vou. Descanse bem. É uma garota doce. Sim. Ela é muito corajosa. Já ouviu falar em RA9? O RA9 foi o primeiro a despertar. Um dia ele vai liderar o nosso povo. Vai libertar todos nós. E se o RA9 nunca vier? E se ele for apenas uma história que usamos para ter forças para continuar lutando? O RA9 existe. Eu acredito nele. Sei que está por aí. E quando chegar a hora, ele vai aparecer. Kara, você reparou que a Alice está diferente? Não. Como assim?
Quem são vocês? O que querem? Nos deixem em paz! Não tenha medo. Não queremos te machucar. Somos como você. Nós somos os Jerry. Trabalhávamos aqui antes do parque fechar. Não se assuste, mas às vezes os humanos vêm nos ferir. Por isso queria saber quem eram vocês. O que estão fazendo aqui? Precisamos de um lugar para descansar. Amanhã vamos embora. Uma garotinha. Faz muito tempo que não vemos uma. As crianças adoravam vir nos ver. Ela tá triste? Os últimos dias têm sido difíceis. Temos uma coisa pra mostrar, bem divertida. Ela vai amar. Será que ela quer ver? Ai, eu não acho que ela... Então ela tem que vir com a gente. Alice, acho que não é uma boa ideia. Vamos lá, Carol. Acho que você não tem escolha. Fiquem à vontade. A garotinha pode subir a bordo. O carrossel está prestes a andar. Que eu a vejo sorrir. Ela não tinha motivos para sorrir antes. Alô, galera! Muito obrigado por assistir a mais um vídeo do Última Ficha. Não deixem de curtir o vídeo, se inscrever no canal e acompanhar as nossas redes sociais que estão na descrição do vídeo. Acessem nosso site www.ultimaficha.com.br para todas as notícias mais quentes do mundo dos jogos. Até a próxima!